Sejam bem-vindos ao canal, eu sou a Sandra Brum e na nossa videoaula de hoje vou te mostrar como fazer esse lindo jogo americano, esse ponto bem legal. Ele consome bastante fio, porém o efeito dele fica maravilhoso na peça, fica uma peça super estruturada. Aqui eu utilizei o Euro Home Ecotrama, que é o número 4, mas se você preferir, você também pode fazer no Euroroma Brilho, por exemplo, no número 6, que ele vai ter esse efeito aqui. Olha que legal. Então, você pode utilizar outros fios de outras numerações para fazer a sua peça também. Pode utilizar o Passione também para fazer, que fica bem legal. Então, é uma peça que fica super estruturada e bem firme para você poder usar como jogo americano, caso você queira fazer passadeiras, também fica bem legal. Aqui eu utilizei um Euroroma Ecotrama na cor vermelha, aqui eu estou mostrando a cor pink para você, para que você possa ver que você pode fazer de diversas cores, que fica muito legal. Confira a seguir o material que você vai precisar para a confecção da nossa videoaula de hoje. Ah, e não esqueça de curtir e compartilhar. O material que nós vamos precisar para a confecção da nossa videoaula de hoje é um Euroroma Ecotrama número 4. Ele contém 340 metros e 200 gramas. A agulha indicada no rótulo é a número 3, que é a que eu vou utilizar aqui. Também vou precisar de tesoura para ali, para os cortes, para os arremates. Então, aqui eu estou mostrando a cor pink para você. Mas na nossa videoaula eu vou utilizar a cor vermelho, que fica bem legal, fica um trabalho bem bacana. Para a gente dar início, eu vou precisar aqui de uma base de correntes com 92 correntes aqui para dar a largura do nosso jogo americano. Dependendo do tamanho do seu ponto, por exemplo, você pode pegar a fita métrica, não precisa contar correntes, pode pegar a fita métrica e medir aproximadamente ali 42, 43 centímetros para que você consiga ter um tamanho do seu jogo americano para você utilizar ali. Depois você vai fazer o bico e ele vai ficar no tamanho ideal. Então, feito aqui, no meu ponto deu 92 correntes, vai variar de acordo com o seu ponto. Então, agora eu vou voltar na segunda corrente, a que está na agulha não conta, primeira, segunda, volto na segunda e faço um ponto baixo. Laço meu fio, pulo uma, duas correntes de base, vou lá na terceira, e nesta terceira corrente eu vou trabalhar cinco pontos altos, todos na mesma corrente. Então, todos esses cinco pontos altos eu coloco na mesma correntinha. Já fiz aqui o quarto e o quinto ponto alto. Ele ficou desta forma aqui. Feito isso, pulo uma, duas correntes de base, vou lá na terceira, prendo com ponto baixo, ficando assim. Laço meu fio, pulo uma, duas correntes de base, vou lá na terceira e trabalho mais cinco pontos altos. Dois, três, quatro e cinco. Lembrando que todos esses cinco pontos altos são na mesma corrente. Então, trabalhei aqui os cinco pontos altos, pulo uma, duas correntes de base, ponto baixo na terceira. Desta forma aqui. Laço meu fio, pulo uma, duas correntes de base, vou lá na terceira e repito novamente os cinco pontos altos. Então, toda essa nossa carreira, ela será alternada entre cinco pontos altos e um ponto baixo, sempre pulando dois e prendendo no terceiro. Nós precisamos fazer esta primeira carreira para fazermos a base do nosso trabalho. Então, eu vou trabalhar aqui por toda a minha carreira e já volto para mostrar. Cheguei aqui ao final da carreira, lembrando que a gente fez 92 correntes aqui de início. Então, dá bem certinho. Pulamos uma, duas e fazemos ali um ponto baixo
na nossa última corrente, ficando o nosso cordão desta forma aqui. Feito isso, eu trabalho três correntes para subir e mais duas de espaço, totalizando cinco correntes. Viro a minha peça, logo aqui à minha frente eu tenho os meus cinco pontos altos, então eu conto um, dois, vou lá no terceiro, que é o ponto alto do meio, e faço um ponto baixo, ficando desta forma aqui. Faço uma, duas correntes, laço o meu fio e coloco um ponto alto aqui, onde eu tenho o meu ponto baixo. Duas correntes, ponto alto lá no terceiro ponto. Então, como aqui eu sempre tenho cinco pontos altos, eu sempre vou no ponto alto do meio, faço um ponto baixo. Duas correntes, ponto alto lá em cima do ponto baixo. Duas correntes, ponto baixo aqui no terceiro ponto. Lembrando que você sempre vai ter cinco, então, fica bem fácil de você identificar ali onde está o seu ponto. Faço duas correntes novamente, ponto baixo em cima do ponto alto. Ele vai ficando desta forma aqui, a gente vai igualando a carreira, lembrando que este é o nosso lado avesso. Então, você vai trabalhar desta forma até chegar ao final da sua carreira. Cheguei aqui ao final da carreira e finalizei com um ponto alto. Ficamos assim a nossa segunda carreira. Trabalho três correntes para subir, viro a minha peça, e aqui, onde eu tenho esse primeiro ponto, eu vou trabalhar mais três pontos altos neste mesmo ponto. Um, dois e três, totalizando quatro aqui com as três correntes que eu subi. Vou aqui para o meu próximo ponto baixo e faço um ponto baixo. Então, ficamos assim o início da nossa carreira. Laço meu fio, vou aqui, eu tenho essa alça de duas correntes, o ponto alto e a alça de duas correntes. Então, eu vou aqui nessa segunda e vou trabalhar três pontos altos. Um, dois, três pontos altos. Faço uma, duas correntes, laço meu fio e volto aqui neste meu espaço, entrelaçando todo o meu ponto para fazer um ponto alto. Um, laço meu fio, observe como ficou atrás, laço meu fio, faço novamente, introduzo a agulha aqui, dois, mais um, três, e ele ficou desta forma aqui. Então, eu fiz três, e agora, eu vou aqui onde eu tenho o meu ponto baixo e faço um ponto baixo. Este é o nosso lado direito, este é o nosso lado avesso. Observe que o lado avesso, ele fica, eu gosto mais do lado avesso, porque daí os pontos ficam assim. Mas, se você preferir, depois, na hora de fazer o bico, pode usar o lado direito também. Feito isso, laço o meu fio. Vou soltar aqui um pouco mais de fio para poder trabalhar. Feito o ponto baixo, eu laço o meu fio e, novamente, à minha frente, eu tenho a alça de duas correntes, o ponto alto e a alça de duas correntes. Laço o meu fio, pulo essas duas correntes e o ponto alto, vou lá na próxima alça. Trabalho três pontos altos novamente. Um, dois e três. Faço duas correntes. Volto aqui novamente, então, eu pego os três pontos que eu fiz e mais essa alça de duas correntes. Laço o meu fio, volto para pegar todo ele e faço o meu primeiro ponto alto. Laço o meu fio novamente, faço o segundo, laço o meu fio e faço o terceiro ponto. Então, ficou desta forma aqui
o nosso lado avesso, olha como vai dando formato e vai ficando bem legal. E aí, prendo com ponto baixo. Então, por toda a carreira, nós vamos repetir esses motivos que nós fizemos, sempre fazendo os três pontos altos e depois voltando aqui. Você vai trabalhar dessa forma até o final da sua carreira. Cheguei aqui ao final da minha carreira, então eu vou terminar como eu comecei, com quatro pontos altos. Fiz o meu último motivo, trabalho um ponto baixo no ponto baixo. Como aqui eu tenho cinco correntes, eu vou lá na terceira e vou trabalhar cinco pontos altos. Perdão, quatro. Um, dois, três e quatro. Finalizei aqui a minha carreira, então ele ficou como eu comecei. Igualzinho, e aí nós temos aqui a nossa carreira ali. O lado avesso ele vai ficando assim. Então agora nós vamos fazer a base de correntes e ponto alto para a gente começar. Uma corrente, viro a minha peça, um ponto baixo aqui, já no meu primeiro ponto. Duas correntes, um ponto alto aqui, onde eu tenho o ponto baixo. Então, sempre que você tiver um intervalo aqui abaixo, você fará um ponto alto. Faço duas correntes novamente. Ponto baixo agora nessa alça de duas correntes. Duas correntes. Ponto alto em cima do ponto baixo. Duas correntes. Ponto baixo ali na alça de duas correntes. Observe como ele vai ficando, nós vamos preenchendo aqui onde nós fizemos os pontos baixos, e ele vai igualando para ficar na altura da carreira. Duas correntes, ponto alto no ponto baixo, duas correntes, ponto baixo na alça de duas correntes, e dessa forma a gente vai trabalhando por toda a nossa carreira. Cheguei aqui ao final da minha carreira. Então, trabalho um ponto baixo lá no meu último ponto, duas correntes e um ponto baixo para finalizar essa carreira. Nesta carreira aqui, ao invés de começarmos com quatro pontos altos, como nós começamos aqui nessa carreira, observe que cada vez, deixa eu puxar aqui um pouquinho mais de fio, cada vez que você tiver este bloquinho aqui, desta forma, no início, você já vai começar a fazer esse motivo aqui, fazendo os três pontos altos e voltando pegando. Quando você estiver essas cinco correntes que você tem aqui de início, ou duas correntes e um ponto alto, aí você terá que fazer os quatro pontos altos. Então, para dar início à nossa próxima carreira, a gente vai trabalhar uma corrente, vira a peça e faz um ponto baixo aqui. Já no começo, laço o fio e agora vou lá trabalhar os três pontos altos: um, dois e três. Duas correntes, e aí volto aqui para fazer os três pontos altos, como nós fizemos já anteriormente na outra carreira, para completar o nosso motivo. Ficando assim. Observe que ele vai ficando alternado, ele não fica um em cima do outro. Feito isso, prendo com ponto baixo em cima do ponto baixo e repito novamente outro motivo. Então, sempre que eu estiver esse T aqui, pode observar que nós temos similar a um T, você vai trabalhar dessa forma, fazendo os três pontos altos lá na corrente seguinte. Duas correntes e vai trabalhar aqui os seus três pontos altos. Aqui eu estou fazendo mais rapidinho, porque você já sabe como se faz, e ele fica assim: ponto baixo em cima do ponto baixo,
e seguimos trabalhando até completar a nossa carreira. Cheguei aqui ao final, fiz o meu último motivo, então, vou prender com ponto baixo em cima aqui do último ponto baixo, ficando assim. Agora, vou trabalhar as carreiras de correntes para fazermos a base para a nossa próxima carreira. Então, trabalho 3 correntes para subir e mais 2 de espaço, totalizando 5. Viro a minha peça, vou ali na alça de 2 correntes, ponto baixo. 2 correntes, ponto alto. 2 correntes, ponto baixo ali na alça de 2 correntes. Então, observe que nós estamos aqui igualando a nossa carreira, preparando aqui como se fosse uma base para trabalharmos na nossa próxima carreira. 2 correntes, ponto baixo. E assim eu vou trabalhando até completar a minha carreira. Finalizei aqui a carreira, finalizei todos os meus motivos. E aí, voltei aqui para finalizar junto com você. Fiz as últimas 2 correntes e vou fazer um ponto alto lá no ponto baixo, para igualar a nossa carreira. Então, lembrando sempre aqui, o segredo do nosso ponto. Sempre que você tiver esta alcinha aqui, nós vamos começar a carreira como nós começamos aqui, com 4 pontos altos. E aí, fazemos o ponto baixo aqui, e em seguida, fazemos o motivo. Quando você estiver com o ponto baixo, você já começa a fazer o motivo como nós temos aqui. Então, esse é o segredo do nosso trabalho. Trabalho 3 correntes para subir. Lembrando que a gente só vai fazer o motivo do nosso ponto quando a gente tiver o T aqui. Quando nós temos a nossa alça aqui para começar, a gente vai trabalhar aqui com 4 pontos altos, ou seja, 3 correntes e mais 3 pontos altos para totalizar 4. Aí, você prende com ponto baixo, laça o seu fio e agora, logo à frente, você tem o seu T. Então, é só você trabalhar os seus 3 pontos altos. Já tenho 3. Aí, você vai fazer as suas 2 correntes. E aí, vamos trabalhar aqui, entrelaçando, fazendo ali os outros 3 pontos altos. 1, 2 e 3. Finalizamos o motivo. Prendemos com ponto baixo. E seguimos trabalhando desta forma, sempre alternando entre esses motivos. E a nossa carreira aqui nós trabalhamos os nossos motivos e a nossa carreira aqui com o Tzinho, que são as correntes, ponto alto e ponto baixo também, para igualar a nossa carreira e ficar dessa forma. Esse é o nosso lado direito, esse é o nosso lado avesso. Eu vou trabalhar aqui por algumas carreiras e já volto para mostrar. Voltei aqui, então, fui trabalhando o meu ponto como eu te ensinei anteriormente. Eu fiz aqui aproximadamente 29 centímetros aqui da minha largura, deu aproximadamente 30, 31 correntes. E aí, você pode fazer de acordo com o seu ponto, né? Você pode fazer ali 29 ou 30 centímetros, porque o nosso bico é bem pequeno. Então, é só para dar um efeito. Quando eu faço um ponto mais trabalhado aqui no centro, eu acabo não fazendo um bico tão elaborado para não contrastar com o ponto, para que o que chame a atenção é o nosso ponto. Então, lembrando que aqui eu tenho o meu lado direito e esse é o meu lado avesso. Eu confesso que eu gosto muito mais desse lado avesso, então, por isso, eu farei o bico aqui do nosso lado avesso. Então, eu finalizei a minha carreira desta forma aqui. Sempre que você fizer este motivo, você tem que fazer uma carreira como essa para igualar. Finalizei aqui a minha carreira, eu já estou do lado avesso. Então, aqui, eu já vou começar a fazer o meu bico. Subo aqui 2 correntes. Laço o meu fio e dentro desse mesmo ponto, eu vou trabalhar mais 3 pontos altos. 1, 2
e 3. Totalizei 4 ali com as duas correntes que eu subi. Caso o seu último ponto fique mais frouxo, é só você voltar ele e fazer ele mais apertadinho. Feito isso, eu vou voltar aqui, onde eu tenho esse meu ponto baixo, e vou prender com ponto baixo. Faço duas correntes, laço meu fio, nesse mesmo espaço, eu trabalho mais 3 pontos altos. 1, 2, e aqui o terceiro. Então, eu tenho 4 pontos altos com as duas correntes que eu tenho ali, que eu fiz para subir. E aí, eu vou aqui no meu próximo ponto, então, eu pulo todo esse meu espaço e vou aqui no próximo ponto. De preferência, tente pegar dentro da correntinha para que você consiga deixar os pontos todos juntinhos. Faço mais 2 correntes, laço o meu fio, dentro desse mesmo espaço, eu vou trabalhar mais 3 pontos altos, que serão 4 com as duas correntes que eu subi. Ponto baixo aqui dentro desse espaço. Se você preferir, também pode fazer um ponto baixíssimo, que também fica legal. O efeito, ele dá praticamente o mesmo. Se você não quiser fazer o ponto baixo, pode fazer um ponto baixíssimo. Lembrando sempre que a gente faz 2 correntes e mais 3 pontos altos para totalizar 4 ali. E aí, eu vou aqui nesse meu outro espaço, onde eu tenho aqui, não aqui dentro, vou aqui para os pontos ficarem mais juntinhos, subo 2 correntes, trabalho os meus 3 pontos altos ali, que ficarão 4 com as duas correntes que eu subi, desta forma aqui. E aí, vou lá no próximo espaço, prendo com ponto baixo ou com ponto baixíssimo, como você preferir. Subo 2 correntes e sigo trabalhando desta forma até chegar aqui neste canto. Então, eu vou trabalhar essa minha lateral e já volto para mostrar. Cheguei aqui ao final no meu bloquinho, no meu último bloquinho. Então, trabalho também 2 correntes. Trabalho os 3 pontos altos, que ficarão 4 com as duas correntes que eu subi. E aí, eu vou aqui neste ponto baixo que eu tenho aqui, no primeiro ponto baixo, e prendo novamente. Pode ser com ponto baixo, pode ser com ponto baixíssimo também, não tem problema. Então, aqui nessa parte, nós ficamos com 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 motivos eu tenho nessa parte aqui. Faço 2 correntes, e aí, vou trabalhar aqui mais 3 pontos altos, para totalizar 4 com as duas correntes que nós temos. E aí, vou aqui onde eu tenho esse meu leque, prendo com ponto baixo ou com ponto baixíssimo, como você preferir. Faço 2 correntes, laço o meu fio e trabalho aqui 3 pontos altos. Vou prender agora aqui com ponto baixíssimo. Então, aqui onde eu tenho as correntes, eu pulo essas aqui e prendo aqui com ponto baixíssimo. Faço 2 correntes. Como que você vai saber a quantidade de pontos que você tem que pular nessa parte que nós só temos pontos baixos e correntes? Então, você fará o seu bloquinho ali com as duas correntes e os 4 pontos altos. E aí, você vai dobrar ele e vai medir para ver onde você vai prender. E aí, você vai trabalhando desta forma. Então, você vai trabalhar por toda essa sua lateral. Quando você chegar aqui no canto, quando chegar aqui no canto, eu vou voltar para mostrar para você como é que a gente faz e quantos motivos nós temos aqui. Trabalhei aqui por toda a minha lateral, então, fiquei nessa minha lateral com 20 motivos. Para finalizar, eu preciso introduzir a agulha ali no último ponto, onde eu tenho o ponto baixo, e finalizar. Faço 2 correntes. Esse fio que está aqui de início, eu já posso aproveitar para esconder ele. Então, trabalho novamente os meus 3 pontos altos.
totalizando 4, ali com as duas correntes que eu subi, e aí eu vou repetir o mesmo processo que eu fiz da outra vez. Então, como eu fiz na outra parte, eu também vou ter que ter a mesma quantidade de motivos que eu tenho nessa parte aqui, para ficar igualzinho. Depois que você finalizar essa parte, você vai vir para essa e vai tecer os nossos pontos para que tenha a mesma quantidade de motivos e fique bem certinho todos os nossos cantos. Cheguei aqui ao final da carreira, contornei todo o meu trabalho, então cheguei aqui no meu último bloquinho. Vou finalizar com um ponto baixíssimo ali onde eu comecei. Fiz o ponto baixíssimo, alongo meu fio, posso cortar ele, vou alongar um pouquinho mais para que fique maior para a gente poder fazer o arremate. Então, meu fio ficou totalmente solto aqui. Eu pego a minha agulha de crochê, introduzo no mesmo ponto que eu estava fazendo, do lado avesso, para puxar o fio lá para trás e fazer um arremate perfeito, para que não mostre que você fez o acabamento ali. Agora, eu pego uma agulha um pouco mais fina, pego um pontinho que eu tenho bem próximo aqui, trago o meu fio por esta alça e faço uma corrente, que é para travar ali o meu fio. Travei, posso puxar, e aí eu vou escondendo todo esse meu fio aqui do arremate. Então, eu vou esconder aqui e já volto para mostrar. Finalizei aqui os arremates, olha que legal que ficou, fica uma peça bem estruturada, por isso nós fizemos com o Ecotrama, que é o número 4. Caso você queira fazer com outro fio mais grosso, também dá, que vai ficar bem estruturado. A medida aqui final da nossa peça, então, nós ficamos aqui com 30 centímetros por 44 centímetros. Ele fica um tamanho bem ideal, caso você queira fazer maior, também pode, que fica bem bacana. Esse aqui é o nosso lado avesso, eu acabei fazendo o bico do lado avesso, porque eu gosto mais desse lado. Mas, se você preferir este outro lado, você pode fazer o bico também, porém, faça ele do lado direito. Essa foi a nossa videoaula de hoje, espero que você tenha gostado, não deixe de curtir e compartilhar. Um super beijo e até a próxima!